que o cara... Nossa. Posicionamento do cara já sabe que ele tá só tirando mais onda do que pilota. O outro aqui, ó, passou de boaça ele. Sua velocidade bem alta, né? Cuidado, você pode ser fechado pelo caminhoneiro a qualquer momento. Os coloridinhos nos trazendo conteúdo pra gente comentar. Vai lá, tá vendo? Ele tá com um tag ali. Cuidado, cuidado, cuidado. Nossa. Nossa. Olha isso, cara.